como eu disse, o segundo ponto que diz que o marido deve dar honra à mulher como vaso mais fraco nos arremeteu a esse texto. Porque aqui, queridos, nessa passagem, nesses 9 versículos, Paulo destaca que o marido deve amar a esposa. Esse é o destaque dos 9 versículos que nós lemos. Se você for contar, como eu contei, você vai ver que nos 9 versículos que nós acabamos de ler, por 5 vezes, Paulo fala que o marido deve amar a esposa. 5 vezes, em 9 versículos. É um trecho curto demais para se falar 5 vezes, ame sua esposa, ame sua esposa, ame sua esposa, ame sua esposa e ame sua esposa. Sim. O interesse de Paulo, querido, é que o amor que Paulo coloca, interessante, preste atenção. Vou usar alguns termos gregos, mas eu vou explicar para vocês. Era preciso. Muito preciso e muito interessante, você vai ver. Sim. O interessante é que o amor que Paulo coloca é o ágapo. Sim. Que é diferente do filéu, que é amizade forte, sem interesses sexuais e afetivos. E também o eros, que é amor romântico e relacionamento afetivo. O amor que Paulo coloca a ágapo é amar em um sentimento moral, olha que coisa tremenda, que Paulo coloca para o marido amar a mulher, em um sentimento moral e social, considerar com forte afeição, e fazer isso com boa vontade, benevolência, respeito, veneração, que seria amar e servi-la com fidelidade. As irmãs ouviram bem, né? Eu não sei se os homens ouviram. Mas depois você lembra ele em casa. Então o amor que o Paulo colocou não tem nada a ver com sexo. Não tem nada a ver com beijo, com abraço. Sim. Pastor, mas e não é esse tipo de amor que a Bíblia diz que o homem tem que ter pela mulher? É claro que o homem, obviamente, o esposo, o marido e a mulher, obviamente, que eles têm o seu relacionamento íntimo, ele tem o seu ato íntimo, obviamente. Paulo não está reprovando isso. Não, mas o que Paulo quis dizer, querido, é que o homem não deve considerar sua esposa um mero instrumento de prazer e sexo. Que o homem não deve considerar sua esposa, muito menos, como uma escrava para ele. Que Paulo diz, em outras palavras, Paulo está dizendo aqui, ame sua esposa, ame sua esposa, ame sua esposa. Em nenhum momento ele está usando aqui o amor eros, sim, ou o filéu, ou qualquer outro tipo de amor que esteja falando de afetividade ou de sexualidade. Ele está falando de um amor de honra, de respeito, que o marido deve para com a mulher. O amor ágapo. Por quê? Porque muitos homens têm a mulher apenas como instrumento sexual. Muitos homens têm a esposa apenas como alguém que está trabalhando, que vai chegar em casa, a comida vai estar pronta, a roupa vai estar lavada, e ela vai estar lá com um balde de água quente para sentar e botar os pés dentro, e vai estar lá para fazer um cafuné, que é bom e é verdade, né? Tem que fazer mesmo. Sim, mas muito homem tem a mulher só para isso. Muito homem não se importa com a mulher, não valoriza a mulher, não está nem aí para a mulher. Sim, mas na hora que ele está excitado, necessitando de sexo, ele corre para a mulher todo carinhoso, todo cheirando ela, porém ele trata ela mal. Ele trata a esposa mal, ele xinga a mulher, ele insulta a mulher, diz palavrões com a mulher, e depois ele quer uma mulher quente na cama. Como é que é isso, meu irmão? O amor que Paulo diz como tem que pela mulher não é apenas lá dentro de quatro paredes, trancado no ato sexual. É quando você estiver num ambiente social com ela. É quando você estiver numa mesa, sentado num restaurante com amigos com ela. É quando você sair com ela, estiver no ônibus com ela, no carro com ela, no meio de pessoas e ambientes, em qualquer lugar, ou a sós com ela. É tratar bem, com dignidade. Então o amor que Paulo está dizendo, o homem tem para a mulher, não é eros, não é filéu. É ágape, respeito, afeição forte, e fazer isso de boa vontade e benevolência, não apenas de aparência, porque tem homem que trata a mulher só de aparência. Está cheio disso na igreja, irmão. Eu tenho relatos recentes, irmão, não aqui do ministério, graças a Deus, mas tem relatos recentes de pessoas dizendo que a mulher chegou lá para a igreja, pastor, não aguento mais, esse homem bate em mim todo dia. Eu levo pia desse camarada aí, está pregando aí, cheio do poder de Deus, eu levo pia dele. O outro cara foi pregar numa igreja, o cara casado, pregador itinerante, deu em cima da irmã, conquistou a irmã nova ainda, mas viúva.
E a irmã começou a ligar para ele, começou a ligar para ela, isso eu sei porque eu fazia programa de rádio, ela ligou para mim para contar a situação. E a mulher dele um dia descobriu, só que ela não consumou nada com ele não. Ela disse que nunca tinha sentido interesse nenhum por homem, estava lá tranquila, vindo a fé dela. E o cara chegou lá para pregar, deu em cima dela, trocaram o telefone para combinar para ir pregar de novo. Ela quem organizava, acabaram e se apaixonando. E a mulher do camarada pegou do pregador itinerante, cheio do poder, que roncava, que fazia tudo aí no meio do altar, no altar, pulava, rodava, falava língua estranha, revelava. E a mulher dele disse para a irmã, ele disse, olha, ele é assim, aonde ele vai, ele identifica as mulheres carentes, conquista elas, ele é desse jeito, um homem que não valoriza a mulher. Irmãos, uma capa de pregador, de pastor, de obreiro, de crente, irmão, não vai nos esconder por muito tempo. Não vai nos esconder por muito tempo. Você precisa, querido, fazer o que a Bíblia está dizendo, você tem que fazer com a sua esposa. Quantas mulheres aqui estão ouvindo isso e estão dando aí no coração, graças a Deus, pastor, porque o meu marido é um jumento, é um cavalo. Tem mulher que diz, meu marido é um cavalo de ignorante, pastor. Meu irmão, vou lhe dizer, se nem essa palavra amansa ele, aí o negócio dele é complicado. Mas esse é o papel do homem para com a mulher. Você pensou que era só sexo, casamento? Namorou, namorou, não quer casar, quer casar. Casou, você está vendo agora o que é. Agora cumpra suas obrigações. Por quê, pastor? Porque Deus abomina o divórcio. Deus não vai concordar, pode permitir, ele pode deixar, mas Deus não vai concordar que você divorcie e case com outro. Então, faça o que você tem que fazer no seu casamento. Você já entendeu, a sua esposa não é um simples instrumento para lhe dar prazer. Sua esposa é um ser humano, é a sua mulher. E Paulo disse isso porque ama a esposa, por quê? Porque num casamento, ele fala de uma união, de modo que os dois se tornam uma só carne. Ninguém odia a sua própria carne, então ame sua esposa como o seu próprio corpo, porque ela é a sua mulher e ela é o seu próprio corpo. Dê a ela honra, você não anda desonrando seu corpo? Dê a ela honra, dê a ela respeito, sim. Ah, pastor, mas ela não merece, minha mulher é ruim porque você fez ela ser ruim. Porque como já dizem, né, os cientistas, para toda ação há uma reação. Enfia o dedo nessa tomada para ver se você não leva um choque. Vai. Bota o dedo num ventilador desse para ver se a mão não vai para um lado e o pedaço do dedo para o outro. Toda ação causa ou gera uma reação. Aí você foi, tratou sua mulher mal até agora, a reação qual é? A mulher ruim. A mulher ruim. Aí você diz, pastor, mas a minha mulher é uma santa, porque eu sou ruim que não presta, mais ruim que falta de fogo, e a minha mulher ainda assim é boa, então vamos canonizar ela, que ela merece.